Já fez esse procedimento? Pega o borrifador, né? Álcool ou vinagre de álcool. Borrifa bastante no corpo dele todo do ventilador, né? Na hélice, nas carenagens. Liga. Eu liguei no máximo. Usei uma sacola grande, né? Adequada. E agora vamos desvendar esse mistério, se é verdade. Porque na internet o que mais aparece é falcatruagem, né? Muitas mentiras. Outro dia eu fiz esse procedimento, só que a sacola era menor. De 0 a 10 eu daria 2, uma nota 2, né? Aí eu não fiquei muito... Eu achei que seria injusto eu estar julgando por uma coisa que não foi 100%. Aí eu estou fazendo 100%. A desvendar esse mistério. O Padre Quevedo da internet. o primeiro mistério a ser desvendado. Vamos ver se dá certo, né? Acredito que eu queira que dê, porque diminui bastante o trabalho. Bom, eu acabei de abrir, eu vi que na hélice ainda tinha um pouco de poeira. Aí borrifei mais o vinagre, né? Um pouco do vinagre. Aí liguei novamente e vamos ver se atinge o objetivo, que é ficar 100% limpo, né? Bom, agora vamos para o resultado final, né? Eu vou abrir aqui e vamos observar melhor. Bom, como vocês podem ver, não é essa propaganda toda. Aqui entre as hélices ainda tem poeira. Então eu vou dar mais outra borrifada e ligar novamente. Não é tão simples como eles falam que é, né? Na verdade limpa, mas não fica essa limpeza também de admirar e dizer que benza a Deus, tá aí. Não, isso é mentira do povo. Vou pôr a etapa final agora, mais uma. Liguei novamente. Vou deixar aqui agir por 3 minutos. E já a gente volta. Bom, então vamos ver agora se vai ficar muito bom, ótimo demais, como dizem, né? Bom, como vocês podem ver, vou puxar aqui um pouco para ver que a poeira ainda continua nas hélices, né? Na lateral da carenagem também pouca, mas tem. Então vou virar de frente aqui, a gente possa ter um bom também. De frente, o problema é pior ainda. Olha, as hélices tá toda empoeirada. Significa o quê? Eu perdi meu tempo. Eu já deveria estar limpo se eu estivesse usando a escova e água diretamente na lavanderia. Não teria gastado meu vinagre. Então, sinceramente, é propaganda enganosa. São pessoas que estão aí para iludir as pessoas que realmente estão procurando algo de útil.